Olá, pessoal, sejam todos bem-vindos. Espero que estejam tudo bem com vocês. Antes de começar essa pequena aula, convido aqueles que não é inscrito, se inscreva aí no canal, ative o sininho para receber a notificação. Pessoal, hoje eu vim trazer para vocês essa linda flor, modelo russo, né? Essa flor. Tirei de uma artesã russa este modelo. Então, vou lá iniciar a aula para você. Vou pegar a linha, vou passar nesse dedinho aqui, ó, 20 laçadinha, vou dar aquele 20 voltinha nela. Não vou apertar muito não, tá? Pera aí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Agora eu pego a agulha, coloco por baixo, ó. Pego a linha e puxo para frente. Vou puxar essa linha para frente, tá? Puxei aqui, perdão, ficou uma aqui sem pegar. Tem que passar nela todinho. Pode faltar ficar sem nenhum, sem passar por dentro, não, gente. Agora eu vou puxar a linha e vou tirar do meu dedo. Ó, vou tirar. Agora eu vou dar uma laçadinha, certo? E vou apertar. Mais uma vez, uma laçadinha aberta. Agora eu vou trabalhar aqui dentro só ponto alto, ou ponto baixo. Ó, vou fazer dentro aqui 20 ponto baixo. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Eu fiz 20. Agora eu vou fazer dentro dele aqui dentro, rodando todo o tempo dentro. Vou fazer 6 vezes até ficar bem cheinho aqui, ó, essa rodinha. Vou retornar aqui com vocês quando tiver feito as 6, tá? Vou continuar aqui fazendo, bem que eu vou fazer um ponto baixíssimo. Agora eu vou continuar fazendo aqui, ó, de novo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 10, 11. Então, meus amigos, vamos fazendo assim 6 carreiras a mais, tudo. Né? Já fiz um, agora vai ser cinco. Então, vai ficar 6 carreiras aqui dentro. Retorno quando eu tiver feito as 6. Já terminei, ó, do jeito que ficou. Essa vai ser menor do que essa flor aqui, do que essa pétala aqui. Vai ficar menor. Eu já enchi aqui, né? Colocando 6 vezes. Agora eu vou virar. Vou iniciar aqui a próxima carreira. Já subi aqui uma laçadinha, né? Uma correntinha. Vou fazer aqui mais uma vez. Um,
Vou contar aqui. Três, ponto baixo. Dois. E três. Ficou três pontos baixos aqui. Agora, eu vou subir aqui. 13. Correntinha. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze e 13. Vou pro próximo aqui, vou pular um pontinho desse, ó. Vocês estão vendo aqui, ó, eu vou pro segundo. Vou fazer um ponto baixo aqui no segundo. Ponto baixo. Agora eu continuo fazendo outro ponto baixo. O total vai ser três pontos baixos aqui. Ficou três pontos baixos, ó. Vou subir de novo aqui. Mais 13. Correntinha. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze e 13. Vamos lá. Pula um pontinho, pula um, vou pro segundo. Ó, vou fazer um ponto baixo. Vai ser assim. Vão fazendo de vocês aí, que eu retorno já pra gente continuar a próxima carreira. Finalizar agora essa carreira, já subi uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13. Agora, eu vou pra cá, vou fazer um ponto baixíssimo. Bem nessa pontinha aqui, desse ponto baixo, vou pegar a linha, vou fazer um ponto baixíssimo. Saiu. Ah, vou puxar. Ponto baixíssimo. Agora, eu vou caminhar pro próximo aqui. Bem no meio, vou subir aqui uma correntinha. Eu vou iniciar a próxima carreira, que vamos trabalhar dentro dessas argolas aqui. Vou fazer aqui um ponto baixo. Próximo ponto baixo. Vou trabalhar aqui dois pontos baixos. Agora vai ser ponto alto, três pontinhos alto, dois e 3. Agora eu vou trabalhar ponto duplo, duas laçadas na agulha. Vou trabalhar aqui três vezes o ponto duplo. Dois. Dou laçadinha na agulha e 3. Tira uma vez, duas vezes e fecha. Agora, eu vou trabalhar três correntinhas de separação. Uma, duas e 3. Duas laçadinhas dentro do mesmo espaço. Vou trabalhar o ponto duplo. Tiro duas vezes e fecho. Próximo. Um, dois e fecho. Um, dois e fecho. Ficou-se três pontos duplo. Agora, vou trabalhar três pontos alto. Dois e 3. Agora, vou trabalhar dois pontos baixos. Dois. Ficou-se dois pontos baixos. Agora, eu venho pra cá, ó. Bem no meio desse ponto aqui. Bem no meiozinho dele. Vou trabalhar um ponto baixo. Ponto baixo. Passo para o próximo. Um ponto baixo. Dentro dessa argolinha, um ponto baixo. Dois pontos baixos. E continuo fazendo. Um ponto alto agora. Vou trabalhar agora três pontos alto. Dois.
e 3. Agora eu vou trabalhar 3 pontos duplo. 1, 2 e fecho. Tira 1, 2 e fecho. 3 pontos duplo com 3 correntinhas de separação. E nós vamos trabalhando nele todo assim, dentro do mesmo espaço. Vamos fazer aqui o que nós fizemos do outro lado. 3 pontos alto duplo. Agora 3 ponto alto. 1, 2 e 3. Agora vamos trabalhar 2 ponto baixo. 1 e 2. Pulamos pro próximo. Pulando pro próximo, bem aqui no meio. Vamos pegar bem no meio desse ponto baixo e vamos fazer um ponto baixo. Ó, continua o próximo. E assim, nós vamos trabalhando até lá no final, gente. Do jeito que eu fiz aqui, vocês vão continuar fazendo aqui, ó, nas outras argolas, tudinho, tá? Ó. 2 ponto baixo, 3 ponto alto, 3 ponto duplo. Com 3 correntinhas de separação do outro lado, 3 ponto duplo, 3 ponto alto, 2 ponto baixo, e assim continua bem no meio aqui, meio desse pontinho baixo, um ponto baixo. Eu retorno com vocês toda aí, as pérolas, né? As pétalas aí. Agora eu vou finalizar. Fazendo aqui um ponto baixíssimo. Um ponto baixo. Perdão. Agora, eu vou continuar aqui pro próximo. Caminhando aqui, um ponto baixíssimo. 1, 2. Fazer aqui um 2 ponto baixíssimo. Vou subir aqui uma correntinha. Dentro de cada espacinho desse daqui, agora eu vou trabalhar. Ó. Ponto baixíssimo, uma correntinha. Um ponto baixíssimo. Uma correntinha, ó. Um ponto baixíssimo, uma correntinha, vou fazendo ele todinho, ponto baixíssimo, uma correntinha, um ponto baixíssimo, uma correntinha. Vou passar pro próximo aqui, bem no meio dessa correntinha, um ponto baixíssimo, uma correntinha, próximo. Um ponto baixíssimo, uma correntinha, pulo pra cá no cantinho, ó. Bem nesse cantinho, um ponto baixíssimo, correntinha, e vou descendo agora, ponto baixíssimo, correntinha, ponto baixíssimo, e aí nós vamos continuando até lá no final, ó. Só repetição. Ponto baixíssimo, uma correntinha. Agora aqui vai ser 2 pontos baixíssimo. 1 e 2. Ó, 2 pontos baixíssimos. Agora vou passar pro próximo aqui, ó. Vou trabalhar também 2 pontos baixíssimos aqui, ó. Pronto. 1 ponto baixíssimo e 2 ponto baixíssimo. Vou subir agora uma correntinha e vou trabalhar nele todo assim, uma correntinha, um ponto baixíssimo, uma correntinha, ponto baixíssimo. Continuando bem nessa correntinha, um ponto baixo, uma correntinha, um ponto baixo, uma correntinha. E nesse cantinho aqui, um ponto baixo. Pronto, meus amores. Vocês vão fazendo assim no de vocês até aqui. Quando chegar aqui,
nesse cantinho aqui eu retorno aí com vocês, tá? Terminei, já tá tudo feitinho. Agora eu vou aqui iniciar a próxima carreira, que é aqui por trás. Vamos trabalhar aqui por trás. Então, eu venho aqui, ó, bem nesses pontinhos aqui, ó. Vou iniciar aqui, puxar a linha e fazer um ponto aqui baixíssimo, puxando. Então, ponto aqui baixíssimo. E aperto. Vou pro próximo. Outra vez, um ponto baixíssimo. Ó. Tá? Agora, eu vou bem no meio. Vou mostrar aqui pra vocês, bem direitinho. Agora, eu vou aqui, ó. Quero que seja aqui dentro, nesse pontinho aqui, ó. Vou pegar aqui bem no meio, aqui, desse ponto aqui. Vou traduzir a agulha. E vou fazer um ponto baixo. Agora, um ponto baixo aqui. Agora, eu vou subir aqui 6 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Vou pro próximo. Aqui dentro, ó, bem aqui nesse pontinho aqui, ó. Aqui por trás. E vou traduzir a agulha e vou fazer um ponto baixo. Fazer aqui um ponto baixo e continuo fazendo seis correntinhas, duas, três, quatro, cinco e seis. No próximo, bem no meio aqui, vou fazer um ponto baixo. E assim nós vamos trabalhando nele todinho até aqui no final. Vou agora finalizar com um ponto baixíssimo aqui. Agora, eu vou pra dentro desse espaço aqui e fazer um ponto baixo. Aqui eu vou subir três correntinhas. Um, dois e três. Vamos começar a fazer agora outro ponto. Nós vamos voltar agora, ó. Eu fiz três correntinhas, então, eu vou traduzir a agulha dentro de uma correntinha. Tiro uma vez. Próximo. 12. Ficou assim, três correntinhas. Vou por baixo, pega a linha. Agora, eu vou trabalhar assim, ó. Tiro uma vez. Duas vezes. E fecho. Vou subir mais uma vez. Aqui, ó, uma correntinha. Agora, vamos voltar. Chegando aqui, nós vamos trabalhar agora nessas perninhas aqui de trás, ó. Vamos traduzir a agulha agora nessas perninhas de trás, ó. Traduzir a agulha agora lá. Aí, eu traduzo aqui, puxa a linha e deixa a linha na agulha, ó. Fica laçadinha, né? Próximo, ó, deixa. Agora, eu venho aqui, ó. E puxo e vou tirando de dois em dois. Ó, de dois em dois. De dois em dois. Agora, eu vou dar mais uma laçadinha, ó, mais uma laçada. Uma correntinha, aí eu volto pra cá, pra dentro, ó, dessa laçada que eu dei, vou voltar e vou fazer aqui, ó, uma laçadinha, deixa. Próximo. Uma laçadinha, próximo. Laçada. Próximo, uma laçada. Ficou assim, cinco, né? Cinco laçadinhas. Então, vamos pegar lá embaixo, puxar, vamos tirar de dois em dois. Dois, ó, saiu três. Três, quatro e cinco. Vou subir aqui mais uma correntinha. Aí, vou voltando, ó, dentro dessa correntinha aqui. Vou puxar, deixar a laçadinha na agulha. Continuo. Próximo, laçadinha, dois, três, quatro, ficou com cinco laçadinhas na agulha. Agora, eu vou pegar e vou
Tirar de dois em dois. Um, dois, três, quatro e cinco. Mais uma laçadinha. Aí eu volto dentro dessa laçadinha que eu dei. Vou voltando aqui, ó. Vou deixar, deixa a laçadinha na agulha. Próximo. Dois. Três. Quatro. E cinco. Ficou agora com seis laçadinhas, ó. Vamos tirando de dois em dois. Dois. Tiramos. Três, quatro, cinco e seis. Ó, seis. Mais uma laçadinha. Continua. Vamos trabalhando assim. Uma. Dois. Três. Quatro. Cinco, seis. Ficou-se com três, seis, sete. Sete laçadas. Continua. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete, uma laçadinha na agulha, agora uma laçadinha de novo. Ó, outra dois. Um. Dois. Três. Três. Quatro. Cinco, seis e sete. Ficou com um, com três, seis, sete, oito. Tira uma laçadinha. Um, dois. Peraí. Tirei três aqui. Tem que voltar. Dois, três, quatro. Cinco, seis, sete e oito. Aqui eu vou contar, peraí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete, assim. Mais um. O último agora. Uma laçadinha. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Vamos lá. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete e oito e nove. Eu já fiz aqui esse lado, ó. Eu conto daqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu fiz oito, né? Oito carreirinhas dessa. Agora eu vou descendo pra cá, ó. Esse lado aqui. Eu vou descendo agora. Não vou dar mais laçada nenhuma na agulha, eu vou pular uma, pular esse ponto aqui, vou pro segundo agora. Vou pegar a agulha aqui, já no segundo, ó. Tira uma, né? Dois. Três. Quatro.
cinco, seis, sete. Ficou com três, seis, ficou três, seis, sete, oito. Com oito laçadinhas. Agora eu vou tirando aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Próximo, pula um, vou pro segundo. Dois, três, quatro, cinco, seis. Ficou cinco, três, seis, sete. Sete laçadinhas na agulha. Ó. Tira uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Próximo, pula um, vai pro segundo. Um, dois, dois, três, quatro, cinco, com seis correntinha, seis correntinha, né? Vamos lá. Tirou uma de dois em dois, ó. Três, quatro, cinco. E seis, de dois em dois. Pula um, pula esse, vamos pro segundo. Um, dois, três e quatro. Cosse com cinco cordinha, cinco laçadinha na agulha. Pula um. Tira um, dois, três, quatro e cinco. Próximo, pula esse, vamos pro segundo. Um, dois, três, ficou com quatro laçadinha. Tira uma, dois, três, quatro. Agora pula esse, vamos pro segundo. Um e dois. Ficou assim com três laçado, ó. Três laçadinha. Tira uma, dois e três. Pula uma, vamos pro segundo. Agora vamos tirar uma e fecha. Pronto. Ficou bem no meio, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Então, ficou sete pontinhos do lado, com um no meio faz oito e sete do outro lado. Chegando no final, vou fazer um pontinho baixo agora. Finalizar agora com ponto baixo. Ó, um ponto baixo. Continuo ponto baixo no próximo. Vou subir aqui mais três pontinhos. Correntinha, dois e três. Vou voltando. Um e dois. Agora vou traduzir a agulha aqui dentro e vou tirar de dois em dois. Um,
dois, fecho. Vou continuar fazendo a próxima laçada. Dentro desse espaço, tiro uma vez, duas vezes, três vezes. E agora eu vou tirar de dois em dois. Um, dois, três, fecho. Continuo. Laçadinha. Dentro dessa laçada, eu vou tirar outra laçada. E vou trabalhando. Um, dois, três. Ficou cinco laçadinhas. Continuo. Uma, dois, três, quatro. E fecho. Subo uma laçadinha. Agora, dentro dessa laçadinha, eu volto a agulha lá dentro e puxo a linha e deixo a laçadinha. E vou trabalhando, ó. Um, dois, três, quatro. Ficou assim, seis laçadinhas na agulha. Eu vou tirando de dois em dois, ó. Enganchou. De dois em dois. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Agora nós vamos trabalhando ele todo assim, pessoal. Aí, cada aqui, ó, cada argolinha dessa, nós vamos trabalhar essa folhinha aqui, ó. Vai ficar essa folhinha em cada argolinha. Quando chegar aqui, é só um pontinho baixo. Aí vocês pulam pro próximo e vão fazendo, ó, do jeito que eu fiz aqui. Vocês vão fazendo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Quando chegar aqui no, na oita carreira, vocês vão diminuindo, ó, desse lado. Igual eu fiz, né? Aí, vocês vão fazendo de vocês aí até aqui no final. Quando chegar no final, eu retorno aí com vocês. Vou trabalhar agora só ponto baixíssimo. Já trabalhei aqui as últimas folha, ó, já fiz todas as folhas. Então, agora eu vou trabalhar os pontos baixos, baixíssimo, até chegar aqui nessa nesse terceiro ponto aqui, ó. Pra dentro desse espacinho aqui, vou puxar o ponto baixíssimo. Próximo. Agora eu vou iniciar uma correntinha, vou trabalhar um ponto baixíssimo, uma correntinha, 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 um ponto baixíssimo. Quando chegar aqui no, na oitava carreira aqui, que é uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Na oitava aqui, trabalhar aqui um ponto baixíssimo. Vou subir aqui três correntinhas, fazer um bico. Dois, três. Biquinho. Aqui eu vou fazer um pontinho picô. Pontinho picô, vou pro próximo, ponto baixíssimo, uma correntinha e continuo fazendo uma correntinha, ponto baixíssimo, ninguém fica me atrapalhando. Faz aqui uma correntinha.
e continuo fazendo ponto baixíssimo, correntinha, ponto baixíssimo, correntinha, ponto baixíssimo, correntinha, ponto baixíssimo, correntinha, ponto baixíssimo. A linha tem hora que foge da agulha. Um ponto baixíssimo. Uma correntinha, bem no pezinho. Um ponto baixíssimo. Agora eu vou passar aqui pro próximo. Vou trabalhar até aqui, ó. Um, dois, três. Até no terceiro aqui, ponto baixíssimo. Vou passar para o próximo, fazer um ponto aqui baixo. Vou subindo agora. Agora eu vou subindo ponto baixíssimo. Dois, três, nossa, peguei na perna. Dois, três. Quatro. Pronto, agora eu vou trabalhar. Eu já trabalhei até no terceiro, ó, na terceira carreirinha. Agora eu vou trabalhar ponto baixo e com uma correntinha. Ponto baixo, uma correntinha. Ponto baixo, uma correntinha. Baixíssimo, pessoal. Tô falando baixo, mas é baixíssimo o ponto. Vou subindo até lá no bico de novo. Quando chegar no oitavo aqui, vocês vão contar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Deixa eu ver aqui, meu Deus. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Que é o oitavo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Quando chegar na oitava aqui, ó. Na oitava, vocês vão fazer um ponto baixo aqui. Vamos fazer agora um bico, né? Um biquinho, sobe três correntinhas. Se vocês quiserem fazer esse biquinho, porque no, nesse azul eu não fiz esse bico grande, eu fiz um pequeno. Eu não fiz esse picôzinho aqui, não. Aqui eu tô fazendo nesse. Ponto baixíssimo. Continua, uma correntinha. Ponto baixíssimo, uma correntinha, um ponto baixíssimo. Olha, vai ficar esse biquinho. Só se vocês quiserem colocar. Eu não coloquei nesse. Coloquei bem pouquinho mesmo o bico, ó. Só foi, acho que duas laçadinhas que eu fiz. Ó, isso não tem um bico grande. Eu tô fazendo esse um pouco diferente, o bico, né? Ficou maior. Só se vocês quiserem, aí é a opção de vocês. Vocês vão continuar fazendo assim o de vocês, aí que eu retorno já para mim finalizar. Já cheguei no final da carreira, agora eu vou finalizar aqui. Aqui já deu meu ponto baixíssimo, agora eu vou cortar para mim finalizar. Aqui eu puxo pra frente, mas eu vou pegar, vou puxar pra trás aqui pra dar um acabamento melhor. Depois vocês pegar a prática pra fazer essa flor, ela faz bem rápido. A gente consegue fazer ela bem rápido. Arrematando aqui um pouquinho, gente. É bom, né, a gente colocar assim pra não, ó, pra ficar bem reforçada, né? Aqui o fio. Não ter o risco de. Deixa eu pegar aqui pra puxar aqui pra dar uma laçadinha. Não esqueci de manchar, né? Vou cortar aqui.
Pronto, meus amor, terminei essa linda flor russa. Fiz esses bicos aqui, mas é a opção de vocês aí, porque eu fiz a outra, essa azulzinha aqui, ficou um bico menor, né? Essa daqui já ficou maior, essa flor, ela ficou com essas pérolas aqui dela, né? Essas pérolas dela aqui ficou com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Já ficou com oito. Essa daqui eu fiz com cinco pétalas, né? Aqui vocês vão só aumentar mais. Se eu fiz esse daqui com 20, vocês fazem esse daqui com 30. 30 pontinho, né? Que esse ponto aqui baixo que fica puxando a linha por dentro. Você faz com 30, que dá as pétalas maior. E esse daqui também é opcional, ó, essa pedrinha. Se quiserem colocar aqui assim, ó. Tá? É opcional aí, vocês colocam se você, é do gosto de vocês aí, pessoal. Que aí, quem gostou aí, agradeço de coração. É, deixa seu joinha, compartilha. E muito obrigado. Ajuda esse canal a crescer, pessoal. E até o próximo vídeo. Um beijo no coração de todos.